O segredo agora é outro. E aí, galera, beleza? Muralha na área, já me segue no Instagram, @AdrianoMuralha1. Fazer o aeróbico na quebrada, né, cara? Quarentena aí, o bicho tá pegando, galera. Tomar um Black Vibe. Black Vibe. Vou inaugurar esse da Drago também, que é novo. Suplemento novo da Dragon, né? Pra queima de gordura, pra tirar a retenção. Então você quer definição muscular, cara. Dupla perfeita. Ó. Já usa o cupom Muralha10, hein? Não esquece, no site da Dragon. Tamo junto. Tudo que você precisa tá na descrição desse vídeo, galera. Valeu? Trocar uma ideia com vocês hoje aqui. Muita gente me perguntando aí na internet, né? Deixa eu ver se a Cremosa tá mandando mensagem pra mim aqui no WhatsApp. Ligeiro. Mandou ainda não. Então, pessoal. Cara, tomem muito cuidado aí. É, sei que é triste, eu sei que dói, machuca a gente que faz musculação, né? Mas é obrigatório, cara. É preciso tomar muito cuidado, galera. Não conseguiu treinar, cara? Faz o aeróbico, reúne os amigos, vai correr, faz qualquer coisa, cara. Tem muita coisa que dá pra você fazer aí em casa. Treina ao ar livre, vai numa praça. Mas, meu irmão, quarentena, cara. Cara, essa cena eu já vi em filme. O que tá acontecendo hoje é que eu já vi em filme, cara. Já vi em filme. E eu vou dizer a vocês, viu? Vou dizer a vocês que, meu irmão, é um tédio. É um tédio você ficar em casa, né? Sem fazer nada. Rapidinho. Ó, galera, diante de primeira mão aí, mandar um áudio aqui pra minha noiva, mas vocês já vão saber aí. É, amor, verdade, né? Logo, logo aí o café do Muralha, o café dos fortes. Logo, logo aí, vai estar estourado aí. Tô até imaginando a gente acordar aí, nós dois, pela manhã, tomando esse café. Então, galera, voltando ao assunto. Não tá de brincadeira, cara. Tem muita gente morrendo, muita, muita gente. Principalmente, cara, a galera os idosos. Então, se cada um fizer a sua parte, isso vai passar logo. A economia brasileira, cara, como a economia mundial, tá passando por uma situação. Muito pai de família ficando desempregado, muita gente. Então, eu creio, cara, eu peço a Deus proteção, né, cara? Que ele me blinde. Porque doença, cara, quando vem, não tem desculpa. Ela vem e te pega mesmo. Então é isso. Eu quero falar agora sobre o papo reto, né? Sobre o Ceará. O Ceará foi embora pra Fortaleza. Meu brother. Ele foi embora, galera. E meu irmão, fiquei com saudade, né? Eu dormindo ali hoje na laje. Ele me chamou, cara. Pô, Muralha, tô indo embora hoje. Foi de ônibus, galera. Conseguiu, ele conseguiu ainda viajar, teve sorte. Eu tentei comprar uma passagem pra Pernambuco pra ver minha mãe, não consegui. E o que é que aconteceu? Muita gente perguntando, pô, Muralha, o Toguro botou o Ceará pra fora? Calma. Então, os planos do Toguro pro Océlio aqui na casa era dar um trabalho a ele. O Océlio ia trabalhar pro Toguro. Não sei qual função. Na verdade, quando o Océlio chegou aqui na Casa Maromba, o Océlio fazia um trabalho pro Toguro. Ele administrava uma página de memes pro Toguro. Beleza? Cadê o pop no ombro? Olha o que acontece. O Océlio passou aqui mais de 10 meses, se eu não estiver enganado. Mais de 10 meses. E virou meu amigo, né? A gente tomava café junto, ele fazia meu café, a gente fazia meu aeróbico. Cara, mas
visualizações, like, não é tudo, não é tudo. Não é tudo. Ele me surpreendeu com essa atitude dele, que não seria todo mundo, não era, não, isso não é uma atitude para, isso é uma atitude para homem. Ele tava aqui na Casa Maromba e no meio de uma grava, eu tava com esse pensamento de chamar o Célio, galera, para ir para minha casa. Eu tenho uma casa em Porto de Galinhas. Eu ia chamar o Célio para pagar tudo para ele. Tudo, passagem de avião, comida, tudo. Ele não ia ter um centavo de gasto. Mas aí eu digo, não, cara, eu vou falar com o Toguro. Vou mandar Toguro escolher um cara pra ir pra eu escolher uma data e passar um mês lá na minha casa, eu pagar tudo pro cara e o cara botar uma meta, né? Não, eu quero ganhar massa muscular, eu quero perder gordura. No meio da gravação, eu intimei o Toguro. Falei, Toguro, eu quero uma proposta para fazer para você. Você que acompanha o canal Toguro deve ter visto esse vídeo. Eu quero escolher uma pessoa aqui na Casa Maromba. Quero sua permissão para escolher uma pessoa. Essa pessoa ir para Pernambuco pra, comigo, para minha casa, com tudo pago. Aí ele disse, Muralha, eu tenho essa pessoa. Aí ele foi e fez assim, apontou pro Océlio. O Océlio, na hora, o Océlio disse, Muralha, Toguro, eu tenho uma coisa para te dizer. Eu ia falar com você no privado, mas eu vou dizer logo. Eu quero voltar pra minha cidade. Eu tô com saudade do meu velho, do meu pai. E eu não quero, cara, chegar lá no, na minha cidade e encontrar meu pai morto, cara. Quando ele falou isso, galera, eu não chorei, porque eu sou brabo pra não chorar. Mas, meu irmão, eu me segurei por dentro. Quando eu era mais novo, cara, meu pai faleceu, galera. Heleno, é o nome dele tatuado. Sônia, minha mãe, que é viva. Eu, moleque, eu acho que 15, 14 anos, dei uma saudade do meu pai, cara. Uma saudade do meu pai. E eu, aquela saudade. Eu disse, minha mãe, manhã, me leve pra ver meu pai. Cara, quando eu cheguei na cidade, galera, na casa lá que eu era, eu tinha morado com a minha família lá, sabe o que me disseram? 4 anos você vê meu pai. Adriano, faz 4 anos que seu pai morreu, cara. 4 anos que meu pai morreu, cara. Eu não esqueço disso mais nunca, galera. Não esqueci. Não consegui esquecer isso, cara. Não consegui esquecer isso. Meu pai morreu. Eu não vi meu pai. A família escondeu isso de mim. Eu fiquei sabendo, sabe por quê? Por conta de herança. Não julguei ninguém, não sei se isso é verdade, mas falaram que meu pai tinha terras, dinheiro lá. E naquela época, né, cara, a lei do bigode, pra vocês que não sabem, a lei do bigode era o seguinte, o cara olhava pra você, naquela época, você tinha um bigode grande e você era policial. Mais ou menos assim. Então, esconderam isso de mim, da minha família. E eu lembro como quando eu fui na TV, é a primeira vez, saí na TV, depois na TV de novo, depois na TV de novo, depois na TV de novo, depois na TV de novo. Eles ligaram pra mim. Oi! Vi você na TV. Vi você na TV, não sei o que, você tá bem? Eu digo, olha, esqueça, me esqueçam. Porque quando meu pai morreu, vocês não ligaram pra gente pra dizer que ele morreu. Porque notícia ruim, galera, chega logo. E ele ocultaram isso da gente. Eles ocultaram isso da gente. Então, quando me viram famoso e tal, me procuraram, cara. Eu sei que isso que eu fiz é errado, mas eu guardei um rancor dessa família, cara. É uma família que eu não quero ver de graça. É uma família que pra mim não existe, cara. Não existe. Então, cara, se você tá me vendo, se você tá brigado com seu pai, você tá brigado com a sua mãe, eu não sei o motivo, bicho. Vai lá, cara, pede desculpa a eles, dá um abraço forte neles. E diz que você ama, cara. Diz que você ama ele. Então o Océlio foi isso. Não foi novela.
Não foi novela, galera. O Toguro não botou o Océlio pra fora. Não botou. Tanto é que a porta da Casa Maromba tá aberta pro Océlio pra ele voltar a hora que ele quiser. Mas foi o Océlio que tomou essa decisão. O Océlio que tomou essa decisão de sair da Casa Maromba, de trocar a fama aqui, as visualizações aqui, os likes aqui, por tá perto do pai dele, cara. Esse cara tem meu respeito. Esse cara tem meu respeito pela essa atitude dele, bicho. Sempre ele pode fazer o que ele quiser de ruim comigo, mas ele sempre vai ter esse meu respeito, sempre, pela essa atitude. Océlio, parabéns pela atitude, cara. Parabéns. O que você fez são pra poucos, beleza? Que Deus abençoe você, meu irmão, sua família, seu pai, que você cresça muito aí. Como eu falei pra você, quando eu voltar pra Pernambuco, eu vou pegar o carro e vou aí te ver. Valeu? Então, é nóis, tamo junto. Então, galera, é isso aí. O Toguro não botou o Océlio pra fora. O Océlio que quis sair da casa pra estar perto do pai dele. Mas ele retorna pra Casa Maromba em outra oportunidade que ele quiser voltar. É nóis?